Seus loops. Sejam bem-vindos a Two Players. Eu sou o Sandálias, mais uma vez estamos aqui. Vou falar sobre um filme, né, que faz tempo que saiu. É, muito tempo, mas é tempo já, né? 2018. É, Nasce uma Estrela. É um filme, já uma regravação, na verdade, não precisa chamar remake, regravação. Não sei o que seria melhor de chamar, mas é um filme... É um novo filme, mas é um, já tem um filme antigo desse aí, onde, né, tem um cantor, tem um grande problema com bebida, né, tanto na vida profissional e na vida pessoal também dele, né, que é o Jackson. Jackson, se não me engano o nome dele é Jackson. O filme é de 2018. É o Jackson Maine, né, que é interpretado pelo Bradley Cooper. E ele tá viajando e tal, ele conhece esta mulher, a Ali, que é a Lady Gaga, que nem pra mim, ela nem parece ser a Lady Gaga nesse filme, né, porque a Lady Gaga, geralmente eu vejo aquelas roupas, aquele monte de roupa e acessório e um monte de coisa, nem parece ser a Lady Gaga nesse filme, né, só que ela é uma compositora que não acredita nos sonhos dela, não acredita no potencial dela, não acredita... que ela pode fazer as coisas, né? O pai dela mesmo me dizendo que ela, nem todo mundo pode ser famoso, nem todo mundo tem talento. Tipo, ela tem talento, ela é uma boa compositora, mas só que ela não acredita nela mesma, então... E o pai dela também não acredita nela, então ela não tem um apoio, né? E é assim que ela consegue achar o Bradley Cooper, né? O Jackson, né? Que chama ele de Jack, ele é um grande cantor já... um grande cantor de música mais romântica, country, geralmente, né? Então ele é um grande cantor que vive viajando, fazendo seus shows. Ele viaja de moto, com aquelas motos bem doido, né? Só que ele tem esse grande problema com a bebida, né? Que ele bebia muito com o pai dele. Depois que o pai dele morreu, mesmo ele se afundou na bebida mesmo de vez, né? O que é... Que é esse grande problema que ele tem, que ela fica vivendo. Então, depois ele conhece a Ellie, ele começa a se apaixonar por ela, obviamente, né? Ela também por ele, e ele é um cara gentil e tudo. Mesmo bebendo um monte, ele muda o estilo, né? O jeito dele. Mas ele começa a... Esse problema com a bebida começa a ser um problema, né? E ele trabalha com o irmão dele, que é mais velho, porque ele nasceu quando o pai dele já tinha 60 anos, se não me engano. Então, o irmão dele é muito mais velho que ele. Então, trabalha com a mãe dele. Depois ele descobre que uma fazenda do pai dele, que ele vivia antes, o irmão dele pegou e vendeu. Ele fica bravo, o irmão dele vaza do show. Ele se virar sozinho, ele começa a se virar sozinho, ele é ele. E ele consegue, com muito esforço, né, e meio sob pressão, digamos assim, né, digamos assim, sob pressão, ele consegue fazer a Ellie cantar. Né, ela é uma ótima compositora, só que ela não acredita nela mesma. Depois o nome do filme é Nasce uma Estrela, né? E tem aquela música Shallow Now, que até foi muito zoada na hora que a... Como é que o nome é a mulher? A Paula Fernandes fez aquela com coisa lá de Shallow Now. Ela, juntos e Shallow Now. É muito zoada no Brasil. Mas tem essa música que é muito bonita, né? E tu... Eu senti pelo menos um grande... Eu senti uma veracidade, digamos assim, nos dois. Parecia realmente que estava acontecendo isso com eles. Não parecia um filme, entendeu? Eu não sei se isso é baseado numa história real, né? Não sei se existe mesmo essa história real, se não, não. Mas eu achei muito legal a história, né? E com o tempo, né, ela vai cada vez se soltando mais e mais, né? E com o tempo ela vai começando a compor mais e mais. E eles vão fazendo shows juntos. Eles brigam, obviamente. Ela meio que se separa dele. Ela vai atrás dela. E no final eles acabam ficando juntos. E na última parte eles cantam aquela música Shallow Now lá de uma forma emocionante e tal. Nas últimas partes do filme. Né? É um filme legal. Né? Já é um remake, gravação. Não sei como é que você quer categorizar ele aí, mas é um filme muito legal.
E tem partes emocionantes, né? Você se comove, você vê o alcoolismo do Jackson, que é bem forte, a doença, né? A doença do alcoolismo é uma coisa muito forte. E você vê tudo isso acontecendo e a música, ele é famoso, ele não é tratado como uma pessoa, ele é tratado como o cantor só. Então, tipo, o pessoal vem falar com ele, mas por ele ser cantor, tipo, ele não é tratado como uma pessoa, tipo, ele quer tirar foto, quer agarrar eles, coisas assim de fã, né? E tipo, e ele consegue meio que ajudar essa pessoa a se descobrir, a Ellie se descobrir, a ser compositora, cantora, né? E nascer uma estrela mesmo. Recomendo vocês verem o filme. Eu não vi, faz muito tempo que saiu o filme, 2018, né? Eu não vi não, na época. Mas a gente vê, né? E eu trago aí pra vocês. Não se esqueça de se inscrever e deixe seu like. Até mais.